Fala galera, quem tá falando é o Ícaro. Começando mais uma gameplay do Minecraft. Eu nasci perto de um templo. Já tem ferro, ouro. Posso por precaução. Eu já sabia que assisto os youtubers jogando, então eu já sabia disso. Esse bioma é super raro. Antes, essas coisas que eu não vou precisar. Mas eu vou pegar só as tochas mesmo, porque eu ia pegar o baú, mas não vou precisar não. Então deixa pra lá. Eu não posso sair daqui de perto, porque esse aqui é bem raro. Acho que quando eu morrer eu vou marcar meu spawn point bem aqui, peraí. Ah, velho, peraí. Opções. Criativo. Sobrevivência. Peraí, agora ver se eu consigo botar pra manter inventário. Senão, toda vez que eu morrer. Ai, isso, velho. Sempre tinha fazer. Eu ainda não peguei madeira. Onde que isso aqui vai dar? Ah não, vai, eu vou ter... É, só... Eu acho que eu vou pegar aquela linha assim. Porque eu já consigo fazer um arco. Então eu vou voltar lá dentro pra pegar o resto das linhas. Duas linhas ainda não dá.
Meu Deus. R$ 25 ferros. Então vou fazer de uma fornalha. Certo. Uma vaca bem ali. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa lá, se inscreve no canal e tchau.